Léo, você acabou de apresentar o Thiago Juan, um reforço ali para o ataque no lado do campo. Tem já o Tadeu, que chegou para substituir, né, o Thiago Santos. E tem também a possibilidade de um novo meia chegar também. Há algo ainda que a torcida possa esperar de reforço além desse novo meia? Ou paramos por aí mesmo? Então, Ian, a nossa busca, de fato, ela é, perdão, por um meia, né? É a posição que nós perdemos, a posição que ficamos carentes, né, agora, e a partida, talvez, contra o Marcílio Dias evidenciou isso. Tivemos muita dificuldade, principalmente na organização e criação. Então, é a posição que de fato nós estamos buscando. Entretanto, é uma posição muito difícil no mercado. Suprir a saída do Ian com a qualidade técnica do Ian é algo que dificilmente nós vamos conseguir repor com a questão financeira que hoje nós temos, né? Então, estamos buscando em Série B, em Série C. Mas são elencos que já estão um pouco fechados. Série C, existe uma disputa muito grande. Conversávamos ontem sobre isso, né? Ainda não se tem uma definição clara dos elencos para possibilidade de liberação. E para isso a gente está estudando algumas alternativas dentro da própria equipe. Então, como te falei, o alvo é um meia avançado, um meia de criação, um meia que possa chegar, que possa nos fortalecer a questão do livre caminho ao gol, mas na dificuldade nós podemos buscar alternativas, né? E aí alternativas de um médio volante ou até mesmo uma outra posição onde nós pudéssemos trazer alguém de dentro do elenco e aí sim repor, né? Comentei contigo ontem sobre a questão de avançarmos o Packer. Ganharmos o Packer nessa última linha, né, como meia armador, como meia avançado, que é a posição de origem dele, e aí também buscarmos essa segunda opção de segundo volante aí também que possa vir. Léo, a gente conversou ontem, mas eu queria que você explicasse também para a torcida como é a situação dos empréstimos do Joinville. O Joinville tem uma campanha muito sólida, né? Ainda não perdendo a Série D. Queria que você comentasse sobre as questões de empréstimo, se alguma equipe já que tem jogador aqui no Joinville que está emprestado, se entrou em contato com você para perguntar como que está o desempenho da equipe. A gente tinha comentado do Paulo Vitor também, se o Atlético Paranaense, Paulo Vitor tendo uma crescente, enfim, você chegou, trouxe o Thiago aí para também ter uma soma para ele. Queria que você comentasse como que está a avaliação, se o Atlético Paranaense entrou em contato para ver como que está o Paulo Vitor nessa levada aqui que o Joinville está na Série D. Nós temos uma conexão muito boa com as equipes que nós temos parceria de empréstimo, né? Então, o exemplo que tu mencionaste do Paulo, a gente fala quase que semanalmente com esses clubes. Então, nós preparamos o material, enviamos aqui para essas equipes um relatório de treino, o que está sendo feito aqui com o atleta. Quais são as expectativas e em qual nível que a gente acha que o atleta está, e principalmente os vídeos, os highlights do jogo, né? Então, essa conversa, esse acompanhamento nós sempre temos com as equipes, e no caso citado com o Atlético Paranaense. Em especial ao Paulo, nós temos uma situação muito tranquila, muito segura com o Paulo, né? Tendo em vista essa parceria, né? Não vejo hoje o Atlético puxando o Paulo, seja para qualquer outra equipe ou um reempréstimo. Isso nós temos conversado bastante com ele. Eles têm visto a performance, o aumento de performance do Paulo, tão feliz com isso e também tão feliz com que o Joinville tenha oportunizado para o atleta. E entendem que muito dessa evolução do Paulo é fruto do trabalho que nós estamos fazendo. Então, por isso, a parceria aqui, eles entendem que é a melhor situação para o atleta. Só queria complementar, queria que você também falasse, por exemplo, o Ian saiu porque estava emprestado e o clube negociou tinha no contrato uma cláusula de liberação. Se outros jogadores também têm essa cláusula, até foi comentado sobre o Naldo, se o Naldo tem essa cláusula também,
como que funciona essas questões de alguns jogadores importantes no elenco hoje do Joinville. Ou o Zago também. É, para começar pelo mais fácil, o Leandro não tem cláusula de liberação, né? Alguns atletas possuem essa cláusula, atletas inclusive que já saíram, porque nós tivemos aqui na montagem do elenco um mantra de ter uma equipe de um nível superior que fosse a Série D. E para fazer isso, para atrair esses atletas, né, nós temos que buscar um perfil um pouco diferente. Atletas que estão em fase de recuperação, foi o caso do Ian, atletas que querem se realocar no mercado, e atletas que querem, com a oportunidade do Joinville, abrir portas em outros clubes. Né? Então, muitos atletas vêm para cá, não pela questão da Série D, vêm pela questão da camisa do Joinville e da oportunidade que sabe que aqui vai estar sendo bem visto. E para fazer isso, para facilitar isso, é necessário abrir esse tipo de cláusula para alguns atletas. Né? Eu não posso citar aqui, porque existem questões de cláusula de confidencialidade com outros clubes. Os dos empréstimos, salvo a questão do Ian, nós não temos. O Naldo, como tu mencionaste, o Naldo, a gente não tem essa cláusula, mas tem um acordo com o Naldo, fora do papel, porque o Naldo tem o desejo de retornar ao futebol do exterior. Então, caso viesse uma proposta para ele, a gente sentaria com ele para rediscutir essa questão. E nas cláusulas, não são simples saídas que possam vir a acontecer. Então, o Joinville, por direito, ele teria de igualar essa proposta salarial, teria o direito de igualar a proposta vinda do clube, e aí se resguardaria da questão da possibilidade de saída dos atletas, né? Mas hoje ainda no elenco tem atletas remanescentes com essa cláusula, sim. Ô, Léo, até para não é nem ainda sobre questões de contratação, de elenco e tal, mas assim sobre acho que uma avaliação do trabalho até aqui, principalmente a gente está chegando muito perto da reta final, o Joinville já está virtualmente classificado, apenas ali um ponto, mas mesmo se não conquistasse esse ponto nas últimas três rodadas, estaria classificado muito provavelmente. Eu queria uma avaliação tua como diretor de futebol, do que a gente viu do Joinville até agora na Série D, fazendo talvez até uma análise ali do ano, e projetando aí esses próximos meses que serão de decisão, né, do futuro do clube aí nos próximos anos, e também comentasse essas últimas rodadas, como é que o clube está encarando, chegar lá na ponta a todo custo, ou manejar o elenco, vendo a questão física, a questão de cartões, abordar esses assuntos. Bom, até então, né, fica um pouco mais fácil porque a gente está tendo resultado, né? Então, fazer essa abordagem. Mas nós temos que fazer uma releitura de todo o planejamento que foi colocado. Nós temos uma meta interna de pontuação e nós estamos abaixo dessa meta que nós traçamos ainda. Tivemos muitos erros, assim como acertos, mas tivemos muitos erros, e inclusive erros nas esferas de contratação. Resultado disso foram as dispensas que ocorreram, então a gente não pode vir aqui dizer que está tudo certo e que está tudo a mil maravilhas, porque de fato não está, tiveram erros e eu me coloco à frente desses erros para se colocar. Entretanto, a equipe vem performando, a equipe vem nos colocando em potencial cumprimento de todas as metas que a gente tem colocado dentro dessa competição. Eu vejo a equipe hoje muito mais madura, com um entendimento muito mais sólido do que a comissão técnica hoje colocou, de entendimento de jogo, de forma de se colocar. E um exemplo muito claro disso são os atletas que têm chego no elenco. Eles têm sofrido um pouco para entrar nesse ritmo de treinamento, porque hoje nós já conseguimos colocar uma velocidade e uma intensidade muito grande no treinamento. E isso acaba trazendo lesões nos atletas novos que vêm, porque é difícil hoje você se colocar dentro do plantel do Joinville e estar no mesmo, na mesma régua de, pelo menos, intensidade dos treinamentos. Isso é uma projeção que a gente desenhou para estarmos na virada do retorno, preparando já a equipe para os playoffs, para o mata-mata, que de fato é onde a gente vai dividir, vai ser os divisores de águas, né? E nós não podemos nunca esquecer isso aqui dentro, que o Joinville vive uma situação de ou o céu ou o inferno.
e isso nos traz muita responsabilidade para o trabalho. Entretanto, está saindo de acordo com o planejado, e o nosso planejamento, a partir de agora, ele nos traz uma calma, nos traz um pouco de pés no chão, superada essa questão, e vamos, temos certeza que vamos superar essa questão da classificação antecipada. Ela vai nos trazer um segundo passo do planejamento, que é chegar no mata-mata com a equipe inteira, né? E quando eu falo inteira, não é só questão física, é questão mental, e questão comportamental e questão de cartões. Então nós precisamos, como se fosse um reset, né? Deixar todo mundo fresco nesses pilares que eu mencionei, para recomeçar, porque vai ser um outro campeonato, vai ser um outro tipo de atitude. É um cenário totalmente inusitado. O clube há 2 anos não vive isso. Então, são questões comportamentais que a gente tem que ter o controle e tem que ter no discurso isso muito bem claro com os atletas, muito bem alinhado, porque nós não sabemos qual vai ser o comportamento dessa equipe, numa questão de mata-mata. Trazendo para o último jogo um fator positivo: ninguém quer tomar gol, ninguém quer sair perdendo, ninguém quer perder uma partida, mas foi uma forma de observarmos de que maneira que a equipe iria reagir saindo de um resultado negativo, de qual que seria o comportamento, qual que seria a atitude dos atletas, né? Então, no vestiário, a gente pôde metrificar um pouco isso, ver quais eram as atitudes de cada peça individual, e a gente observa muito isso e transforma tudo isso em números para depois ter uma decisão muito mais sólida, uma decisão clara de que equipe e de que tipo de equipe que nós queremos para o mata-mata, porque isso é um campeonato totalmente diferente do que a gente está disputando até agora. Mas o planejamento é esse, irmos agora para o jogo do Juventus, para o jogo do Emoré, para o jogo do Cascavel, harmonizando essa questão de cartões, de questões de saúde dos atletas, para chegar com todo mundo fresco para a reta final. Léo, eu queria saber como que o Joinville está se planejando para 4 competições que começam em setembro. Como está essa logística, toda essa movimentação, Copa Santa Catarina, Catarinense Sub-20, terceira divisão do Catarinense com a parceria com o Blumenau e a Série D. Como que o Joinville está vendo tudo isso? Quem que está cuidando dessa parte? Então, se alguns atletas vão ser remanejados, que não estão sendo muito utilizados no elenco principal, se vão ser remanejados, como que o Joinville está trabalhando nessa questão? É uma matemática que a gente está tentando buscar, né? Um resultado de uma equação difícil de se colocar, né? Porque nós tínhamos uma situação de calendário que nos favorecia utilizar a equipe em todas essas competições que tu mencionaste, né? Entretanto, a federação ela estreitou isso, trouxe essas competições muito mais próximas uma da outra e está fazendo com que a gente quebre um pouco a cabeça aqui para ter essa montagem. Principalmente porque o nosso grande objetivo é a Série D, isso a gente não vai abrir mão do elenco principal em momento algum, de todas as forças concentradas para isso. Mas a Copa Santa Catarina, que é uma competição muito importante para o clube, pelas questões da vaga da Copa do Brasil, ela bate já nas primeiras rodadas do mata-mata, né? Então, provavelmente, nós vamos estar utilizando uma equipe bem misturada para essa competição. Nas primeiras rodadas, estamos discutindo internamente ainda com o departamento de formação, mas provavelmente, nós vamos disputar com a equipe do Sub-20, essas primeiras rodadas. Obviamente, mesclando com quem não está tendo tanta minutagem assim na equipe principal. Nós estamos internamente também discutindo e vamos levar isso à federação, a possibilidade de mudarmos algumas datas, de trazermos, discutimos ontem isso com a comissão técnica, de fazermos os jogos da Copa Santa Catarina talvez um dia após os jogos da Série D, porque aí é um planejamento que a gente tem de colocar a minutagem e equiparar a carga de quem não está jogando com quem está jogando. Isso nos facilitaria. E o Campeonato Sub-20 está sendo totalmente montado e organizado pelo Departamento de Formação, capitaneado pelo Lego e pelo Caio, o coordenador da base.
E o Blumenau tá na pasta do departamento departamento profissional, então está a meu encargo. Nós estamos montando ainda a equipe, vamos mesclar com muitos jogadores que estão no sub-20. Provavelmente o sub-20, o estadual, deva jogar com o 04, que é o pessoal do 17. E assim nós vamos subindo e fazendo com que todo mundo do clube tenha minutagem e possa rodar bastante, possa ter aproveitamento. Porque são categorias que não tiveram tanta oportunidade, né, nesses últimos, podemos traçar assim, 2 anos. Né? São gerações boas, gerações que a gente tem bastante, principalmente a geração 04, tem bastante olhos assim, com os meninos. Então eles precisam jogar, e quanto mais a gente conseguir fazer com que esses meninos joguem, melhor, porque o departamento é de formação e formação ao profissional. Né? E aí nós temos os dois pilares, que é o pilar de performance e o pilar mercadológico, muito importante para o time. Então, aproveitar todas essas competições para colocar todos os nossos garotos nas prateleiras aí.